Novamente, eu sou a professora Rose Pané e este é o terceiro módulo do curso de roteiro e escrita criativa. Vamos falar sobre roteirização e desenvolvimento de histórias. Como sempre, caso tenha alguma dúvida ou comentário, estamos disponíveis no fórum ou por e-mail. E nós vamos falar sobre roteirização e desenvolvimento de histórias: enredo, etapas do roteiro, sinopse, argumento, escaleta. Roteiro, estrutura. É, vamos nos é, questionar como os filmes produzem sentido. Já falamos aqui que o roteiro é um filme escrito em forma de texto, né? Um filme escrito em forma de texto, mas com indicações de locação, de temporalidade. Ele vai dar ensejo a um produto que é um filme, que é uma história contada. Com imagens, com trechos de outros filmes, com músicas, com diálogos. Então é importante que a gente entenda é, todo esse processo de como a gente chega ao roteiro, que é o produto final dessa linguagem escrita do cinema, certo? Então, é, textos. Roteiros são textos. Eles são conjuntos de percepções. Eles são sistemas. Eles indicam ter sido fruto de trabalho de um sujeito indicam ser endereçados para um outro sujeito e fazem surgir percepções que não são as percepções primeiras que formam um sistema. Uma primeira definição de enredo para a gente continuar é, com é, falando dessa, dessas etapas do roteiro. Então, é, a maneira que a fábula se atualiza no texto narrativo. Evidenciemos que Evidenciamos brevemente essa separação a partir de filmes que nos aparecem como sendo, indu, indu, indutivamente e de modo dado, textos narrativos como Amnésia, 500 Dias com Ela, Pulp Fiction. Podemos notar que os textos narrativos eles podem apresentar no enredo as ações da fábula em uma ordem diferente daquela em que elas acontecem. <laughs> Perfect Perfect We this better. Então você pode desconstruir uma fábula, certo num roteiro é, que é um, um, um objeto que você vai escrever para que ele dê origem a um filme, você pode desconstruir essa fábula. Então por exemplo, é, tô eu muito, ele havia caído no chão, quando na verdade primeiro a gente caiu para depois sentir dor. Então você pode escrever dessa, escrever dessa forma: doeu muito, ele havia caído no chão, quando na verdade o que acontece é primeiro a primeira pessoa cai para depois sentir dor. Então, além disso, o texto narrativo, aqui a gente está falando ainda de texto narrativo, ele pode apresentar a mesma ação várias vezes. Por exemplo, ele parou. Sim, ele parou. Ele parou. Ou então pode apresentar uma vez só várias ações. Ele sempre ia ao banheiro quando acordava. Então aqui você está apresentando várias ações, né? Que aquele personagem está dando essa indicação que aquele personagem sempre ia ao banheiro quando acordava. A primeira ação que ele fazia quando acordava era ir ao banheiro. Aqui eu também estou citando mais uma vez o fungaro que está é, ao final da, é, as, nas referências. Esse quadro aqui que eu trouxe são as etapas de um roteiro. São etapas que são importantes para você chegar a um roteiro. Na verdade, essas etapas elas vão lhe ajudar roteirista a chegar a um roteiro. Elas podem também é, ajudar a equipe e indicar desde o início desde a ideia o que, que é, é o que, que será esse filme, certo? Então, primeiro a ideia então aqui nós temos é, as cinco etapas, ideia, storyline, argumento, estrutura e roteiro. Primeiramente a ideia. Então a ideia é um processo mental oriundo da imaginação. Ela é comunicada verbalmente. Então primeiro você tem a ideia e você comunica essa ideia verbalmente, até você ir amadurecendo. A storyline é a síntese da história, é a síntese do trama, da trama do enredo. É a ideia anotada de umas cinco laudas, contém a apresentação do conflito, desenvolvimento e solução do conflito. Ela deve registrar a ideia e acompanhar o argumento, certo? O sinônimo de storyline é pré-sinopse. Você pode talvez encontrar em alguns livros também, em vez de storyline, você pode encontrar o termo pré-sinopse. O argumento. O argumento. É o desenvolvimento da storyline em forma de texto. Então, um argumento é, ele ele tem mais ou menos de duas a cinco é, páginas, certo? Ele contém temporalidade, localização, percurso da ação, perfil dos personagens, certo? É, e ele é, fala da viabilidade da produção mercadológica. Muitas vezes você vai falar sobre um produtor, vai falar sobre o seu projeto para um produtor, e você deve começar a falar pelo argumento. Você deve mostrar esse argumento para que esse produtor é, veja se há é, de fato uma viabilidade mercadológica, se ele se interessa é, por seu projeto, certo? Então, é capriche na escrita do roteiro. Um sinônimo também para. Uma alternativa para o termo roteiro é sinopse. A quarta etapa do roteiro é a estrutura. Então, dentro da estrutura, você tem as cenas. Você pode também chamar de estrutura escaleta. Muitos roteiristas preferem, inclusive, esse termo escaleta, a estrutura, certo? Então, ele é a fragmentação do argumento em cenas. Por isso que é importante que você é, trabalhe com esses, essas cinco etapas, porque uma etapa vai desdobrando e vai desenvolvendo a seguinte, até chegar no produto final dessa escrita, que é o roteiro, certo? É, então, é, a escaleta ou a estrutura é a descrição das cenas, contendo localização no tempo, no espaço e a ação. A escaleta, ela organiza a narrativa, numa sequência, visando o maior nível possível de tensão dramática. A gente vai, vai já, já ver um exemplo de escaleta. o roteiro. Então o roteiro ele pode ter quantos tratamentos você achar que ele deve ter. Cada vez que você muda uma cena, que você acrescenta uma cena, ele ganha um novo tratamento. certo? então dificilmente um bom roteiro ele é escrito em apenas um tratamento, né? Dificilmente ele é escrito e ele vai para é, o set de filmagem no primeiro tratamento. Ele é aberto a modificações. Inclusive, enquanto se estiver filmando um roteiro, ele ainda pode vir a ser modificado até chegar ao roteiro final. Então, o que é o roteiro? São cenas completas, é, o desenvolvimento dos personagens que você deve ter nesse roteiro e os conflitos desse personagem. O um roteiro ele contém diálogos, mas ele pode também ser excluído de diálogos. Alguns diretores não usam diálogos, por exemplo. Se você assistir é, a Cor do Romã do Parajanov, é, você vai observar que é um filme belíssimo, inteiramente sem diálogos, certo? Apenas com imagens. É, mais teatralizadas, mas que vão contar, você vai perceber é, a sequência é, da narrativa, né? mas que você não vai observar é, essa tradicional relação ou esse tradicional uso com os diálogos. Um sinônimo para o roteiro é, é também utilizado com, pelo termo screenplay, mas a, aqui no Brasil a gente utiliza mais roteiro mesmo. Certo? Então ele é um documento que vai servir para toda a equipe, como nós já conceituamos nos módulos anteriores, é, e a partir desse documento é, vai se estabelecer um cronograma de trabalho. Então é importante que o produtor tenha acesso o mais rapidamente possível a este roteiro para se ver a viabilidade é, deste de execução desse roteiro, o que, que vai precisar quanto de recurso vai precisar, qual o tamanho da equipe que esse roteiro também vai demandar é, e como, é, como será necessário se fazer um cronograma de trabalho, certo? A partir desse documento. Vamos falar aqui, é destrinchar um pouquinho mais sobre essas cinco etapas. Né? A primeira etapa então é a ideia, como já colocamos, que é o processo mental oriundo da imaginação. Essa imaginação, essa criatividade, ela pode ter várias fontes. Eu citei o exemplo da Mônica Goldenberg, que fez um filme inteiro, que escreveu um roteiro, que deu origem a um filme belíssimo, o um Filme Paraíso, é, a partir de uma música. Né? Você pode ter também é, uma situação vivida, uma cena que você vê na rua, e essa cena pode te inspirar a escrever. Uma, uma história inteira. Então a ideia ela veio daí, ela pode ter várias origens, É importante que quando você é, acorda, que você se ligue em tudo que te acontece, porque uma uma mínima um mínimo acontecimento pode dar origem a uma ideia, né? Pode te inspirar. Segundo Liu Zerman a ideia ela vem, ele vem, a ideia vem da memória, ela é verbalizada pode vir de algo que nós ouvimos. Então você às vezes está no ônibus, no metrô, é, viajando com alguém, no avião. Você escuta uma uma alguém conversando sobre um assunto é, ou você mesmo conversando com a, com alguém. É, isso te dá uma ideia. Às vezes você escuta uma história assim aleatória numa multidão e isso essa essa história verbalizada também pode te é inspirar, certo? Pode te provocar uma ideia. É, ela pode ser lida, então, é de algum livro que você leu. Por isso que existem também roteiros que são inspirados em livros, né? ou adaptados em livros, e tem roteiros originais, certo? Então, depende, é, é, essa denominação é apenas de onde vem a ideia. O roteiro original, é de uma cena que você viu e a partir de uma cena, uma música que você escutou e a partir dessa música ou dessa cena você criou é, um roteiro original. Ou ela pode ser adaptado, um livro que você leu e você se inspira desse livro, adapta esse livro para um roteiro, certo? Ela pode ser também transformada. A sua ideia pode ser algo é, já usado, certo? Que você vai utilizar de outra maneira. Então é o Mercador de Veneza é um exemplo, o auto da compadecida também é um exemplo, né? Que a partir de, de, de leitura, é, de uma leitura, de uma cena, é, de, uma, de, uma, de um livro, na verdade, você vai readaptar, reutilizar de outra maneira e você vai escrever um roteiro a partir daquilo, certo? Então, é, eu citei aqui O Mercador de Veneza e o Alto da Compaticida, porque tem uma cena no Alto da Compaticida que é inspirado. Se você assiste o filme O Mercador de Veneza, se você lê o livro também, você vai entender que tem uma cena em que o major é, tenta tirar o couro de Chicó e que essa cena é inspirada é, no Mercador de Veneza, certo? A ideia, ela também pode ser solicitada, ou seja, se você é um roteirista experiente, você pode ser solicitado a escrever um, um, uma história, a escrever um roteiro sobre um determinado assunto, certo? Então isso acontece principalmente com os roteiristas mais experientes, os roteiristas mais cobiçados, mais procurados. Então você contrata um roteirista e diz: eu quero que você escreva um roteiro sobre o Lamarca. E aí, ele vai pesquisar sobre o Lamarca, vai ler sobre o Lamarca e ele vai escrever uma história solicitada sobre esse personagem, certo? Ela pode também ser, é, a ideia também pode ser procurada ou pesquisada. Ou seja, é um estudo feito para saber que tipo de filme o mercado quer. Então, antes de você é, conceber uma ideia, você faz uma pequena pesquisa para saber o que que no momento o mercado está mais propenso a comprar o que, que o mercado está mais propenso a procurar ultimamente é, tem saído muitos roteiros e muito produto audiovisual sobre a questão que a gente está vivendo no momento que é a pandemia do coronavírus certo então eu mesmo já assisti inúmeros filmes sobre essa questão e é, muitas pessoas também escrevendo sobre né tanto filmes de ficção quanto é textos mais documentais, mais acadêmicos sobre o assunto. A segunda etapa do roteiro é a storyline. Então, a storyline é a história resumida em apenas uma frase. Ela tem de uma a cinco linhas no máximo e é a linha narrativa da trama. Ela deve expor o conflito. E ter a apresentação do conflito, o desenvolvimento do conflito e a solução do conflito, certo? Então, é algo bem resumido, é, que em poucas palavras você vai falar, você vai contar para o seu é, interlocutor, para o seu produtor, se você quiser vender essa história antes que ele leia o argumento, certo? Então a storyline é o alicerce da casa. Você precisa ter antes de escrever, antes de começar a escrever o roteiro, você precisa ter primeiro então a ideia, certo, que é óbvio e depois você precisa ter esse, essa storyline que é justamente o alicerce. Então é a história contada em poucas linhas, em poucas palavras, é de maneira bem resumida sobre o que vai ser, o seu roteiro, o que vai ser o filme que você está escrevendo, né? O filme que você está imaginando. É, tem um exercício que eu gostaria de passar, que era é para que é, vocês tentassem elaborar cinco storylines baseada em algo que você leu, primeiramente em um livro que você leu, segundo uma história que você escutou. Tentem desenvolver então uma storyline é, de um, um livro que você leu, uma história que você escutou, algo transformado, certo? Seja um filme, seja em uma, uma história mesmo, e transforme essa ideia é, e algo pesquisado por você. Aqui eu vou citar alguns exemplos de storyline e vocês vão tentar descobrir qual é o filme. Então, primeiramente. Que tá bem na bem na cara né mas é para vocês conhecerem é, a storyline que deu origem ao filme certo é um filme muito conhecido um filme brasileiro muito conhecido então no futuro próximo Bacural, uma pequena cidade brasileira no oeste de Pernambuco lamenta a perda de sua matriarca Carmelita que viveu até os 94 anos Dias depois, seus habitantes, aos poucos, percebem algo estranho acontecer na região. Enquanto drones passeiam pelos céus, estrangeiros chegam pela primeira vez na cidade com planos de exterminar toda a população ali residente. Carros são atingidos por tiros e cadáveres começam a aparecer. Os habitantes chegam à conclusão de que estão sendo atacados. Resta identificar o inimigo e criar coletivamente um meio de defesa. Tá muito fácil, né? Qual é o filme então que coloquei? É, é, então, o filme é o Bacurau. É, segundo, com a mudança para uma nova cidade, as emoções de Riley, que tem apenas 11 anos de idade, ficam extremamente agitadas. Uma confusão na sala de controle do seu cérebro deixa a alegria e a tristeza de fora, afetando a vida de Riley radicalmente. Qual é o filme? Então, esse filme aqui é um desenho. Se chama Divertidamente. Em 1910, Tonho vive com sua família no sertão brasileiro. O seu pai tenta convencê-lo a vingar a morte do irmão mais velho, assassinado por uma família rival. Mas sabe que caso se vingue, será percebido, perseguido, e terá pouco tempo de vida. Angustiado pela perspectiva da morte, Tonho passa a questionar a lógica da violência e da tradição. Aqui nós temos a storyline do filme Abril Despedaçado. Dois personagens de filmes diferentes caem da tela do cinema. A partir daí travam um diálogo questionando o passado, o presente e o futuro numa relação com a consciência política, a reação cidadã do homem que não vê ou só vê o que quer e assim prefere apenas rir. Esse filme é um filme de um roteiro que eu escrevi e que eu dirigi, é, e que está também à disposição de todos, né, na oficina, que é o homem que ri sorrir é bom mas mas sorrir de tudo o tempo todo é desespero eu quero sair daqui desse planeta desse buraco na próxima sessão no próximo filme você vai sair desta realidade é o mito é o mito da caverna de Platão caverna do patrão então vemos é, algumas imagens de cada um desses filmes mais uma storyline Espíritos no limbo dialogam sobre nascimento vida e morte na praia uma mulher sofre do ponto de vista metafísico a morte é um fato não comprovado muitas vezes não nascer é melhor do que morrer qual é o filme o filme a miniogênese também escrito e dirigido por mim também à disposição da oficina Então, essa é a storyline do filme Aminiogênese que eu escrevi né? escrevi o roteiro, o argumento escrevi o roteiro e dirigi e por último, mais uma storyline é um retrato do confinamento na pandemia, a personagem representa seus medos e esperanças enquanto fala da solidão do cotidiano este, esta é a storyline do filme Casa Vazia que eu também escrevi e dirigi, junto com a minha filha, Tami breaking Eu quero resetar a minha vida. Eu acho que eu estou precisando resetar a minha vida. Vamos falar agora da terceira etapa é, desse processo, né, que vai dar origem a um roteiro. Vamos falar de sinopse ou o argumento. O argumento ou sinopse é um texto corrido, onde escrevemos as características dos personagens, localizamos a história no tempo e no espaço, o percurso da ação, é, a sinopse, o argumento, ele pode ter de 5 a 20 laudas e pode equivaler é, justamente ao argumento, certo? É um resumo da história com início, desenvolvimento e resolução. O objetivo do argumento da sinopse é de ser um instrumento técnico, de convencer das viabilidades artísticas, econômicas do projeto, como eu já tinha colocado. O argumento contém o que é, né? contém a história, é, quem é o personagem, onde, ou seja, o espaço da história e quando. Quando se passa a história, ou seja, a temporalidade. Não há segredos no argumento. Você pode e deve já é, falar tudo o que acontece no filme, porque aqui não se trata de guardar segredos, então você não estará dando nenhum spoiler, você deve colocar tudo no argumento. Uma boa sinopse é o guia prefeito, perfeito, perfeito para se obter o roteiro. Ideia do Doc comparado. Vamos para a quarta etapa que é a estrutura ou a escaleta. Então, a estrutura ou a escaleta é a ação dramática. É como nós contaremos a nossa história ao público. Tendo o um roteirista definido os principais eventos de sua história, o passo seguinte é decupar que significa dividir, a história em cenas dramáticas. Quais as cenas que irão informar o conteúdo da história? Em que ordem essas cenas vão aparecer? Certo? A gente vai ver um exemplo de escaleta. Então, é, são as cenas dramátis, dramáticas, né? essa decupagem. Vamos usar o exemplo do filme O Invasor. É um filme de Beto Bram, tem roteiro adaptado de Marçal Aquino, Beto Bram e Renato Ciasca. A primeira cena, primeira cena. Num bar da periferia, Ivan e Gilberto encontram Anísio para o acerto do plano. Você é o Anísio? Por O que, é que se trata? A segunda cena. À noite, Ivan e Gilberto vão, para uma, vão a uma boate e no quarto Ivan recebe tratamento anti-estresse. Aqui nós já temos duas cenas e a gente já pode aqui deduzir. É, a temporalidade, certo? É, a gente já pode deduzir aonde essa cena foi filmada, onde ela acontece. Então, ali na primeira cena, é num bar da periferia. Nós já sabemos quais são os personagens que vão contracenar nessa cena, certo? E o que que eles vão falar? Em seguida, você vai, claro, aí é, é inserir os diálogos. Mas a escaleta é isso. Essa estrutura é o esqueleto do seu roteiro. Terceira cena. No caminho para casa, Gilberto revela para Ivan que é sócio da casa de relax. A quarta cena, Ivan em casa observa a mulher que dorme. Cena 5. Na construtora, Estevão fala para Ivan na recusa da proposta dele e de Gilberto. A cena 6 num caixa eletrônico, Estevão parece ser surpreendido por alguém que vai atacá-lo. Cena 7. A mesma situação da cena 6, uma continuação, né? Ivan imaginou a cena anterior. Estevão continua falando para Ivan e reitera sua posição de não trabalhar para o governo. A cena 8, na frente da casa de Estevão, ele parece ser surpreendido por alguém que vai atacá-lo. Cena 9, continua a mesma situação na cena 5. Estevão justificando a sua decisão, lembram? De não querer negociar e não querer trabalhar para o governo. A cena 10, no estacionamento qualquer, Estevão liga o carro e vemos a clássica cena da explosão. Cena 11, continuação da cena 9, Estevão insiste em seus argumentos. Vou pular aqui para a cena 23, para a gente ir encerrando. Cena 23, no canto, no canteiro de obras, Ivan fala para Gilberto de sua intenção de desistir do plano, e os dois discutem demoradamente. certo? Claro que é, a escaleta ela, não, do filme Invasor não é só isso, eu dei uma resumida. Nas principais cenas, para que vocês tenham a ideia de como escrever uma escaleta, de como uma escaleta pode ajudar posteriormente a você escrever o roteiro, porque uma vez que você tem uma boa escaleta, é, depois você apenas insere é, esses diálogos, certo? Mas aí você já vai ter toda a cena dramática ali inserida na escaleta. Eu não faço mais, eu mando fazer, estou vivendo a vida, faz que nem eu, mano. Mete a cara no bagulho. Não dá para ficar na sombra, não. Você tem apetite? Corre atrás, mano. Ó, oh, vou te pescar o parabelo. Você vai lá e tranca ele. Pra, pra você contar, então, uma boa história, né? Você vai, é, você vai contar uma história que vai se desenrolar com a mediação de um narrador e de legendas. Isso para um roteiro. Então, um narrador é, por exemplo, alguém presente ou ausente na cena. É, o presente em off que nos conta a história através das imagens que a gente chama de Voice Over. O narrador ele tem, é, tem que se integrar na história, seja como apresentador, seja como personagem. não existe um narrador que não faça sentido, que não tenha sentido, que não tenha relação com a história contada. O, os filmes de Woody Allen usam muito é, narrador

São Luís, verão de 2021. É, ou dois anos depois, certo? O cinema mudo usa muito legenda. Então, é um exemplo também para você contar a sua história. É um recurso. Um terceiro recurso, a ação direta. A ação direta obedece uma ordem cronológica dos acontecimentos, certo? É, então, você obedecer essa ordem cronológica. É, de todas as cenas, né? Do que vai acontecer nessa sua história. Um outro recurso também muito utilizado é o flashback. Então, é, eu citei aqui o filme Coringa. No próprio filme Coringa, Coringa tem flashback. Não é um filme que vai contar a história dele de maneira sequencial, assim cronológica. É de quando era criança tal, mas existem algumas cenas de flashback, né, que vão explicar a ação daquele personagem naquele presente, certo? Então, é você pode ter um filme com todas essas combinações. O filme A Marcorde de Fellini que eu é, indico é, muito para vocês assistirem, um filme belíssimo. Ele pode ter, é, é, aliás, ele tem todas essas Todos esses recursos, né? Então, ele, ele usa flashback, ele, claro, usa a ação direta, ele usa um narrador, ele usa legendas. Então, recomendo. Sobre a construção. Então, a cena é, é a base, a unidade dramática do roteiro. Deve conter localidade e temporalidade. Então, por exemplo, a cena de Hitchcock a cena do, do filme Psicose do Hitchcock. Nessa cena do banho, certo? Da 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 personagem, é você sabe onde ela está, ou seja, a localidade, e você sabe qual é o tempo. Certo? Se passa naquele tempo presente, não é um tempo, não é século retrasado, não é século passado. Então você já é, vai acompanhando o, é, o desdobrar dessa personagem até acontecer essa cena, essa clássica cena do chuveiro, né? É, de psicose. É um filme interessante porque você vai acompanhando essa personagem e você acredita que essa personagem é a personagem central do filme. Quando, de repente, você se depara com o assassinato dessa personagem, você percebe que ela não é a protagonista do filme, né? Psicose. Então Hitchcock era muito inteligente e gostava muito de brincar com essas questões, né? Então ele é, brincava muito com essa, com a inteligência, né, do espectador. Pronto, a organização em sequência dessas unidades menores, que são as cenas, é o fundamento para você construir a escaleta. No roteiro, a cena move a história para frente, certo? Então, é, a escaleta, como a gente viu, ela é a estrutura do seu roteiro. O seu roteiro é composto por cenas, diálogos, certo? Dentro de uma conformação, que é uma conformação que a indústria pede, ou seja, dentro de uma formatação para roteiro. É, e tudo isso vai mover a história para frente, vai ser um documento importante um documento é que é, vai servir como um guia para toda a equipe que vai filmar esse filme. Falando sobre a cena, sobre alguns tipos de cena, existem as cenas essenciais e as cenas de transição ou de integração. As essenciais são as que contêm o fundamento e elas são de cinco tipos: cenas de exposição. Que são as mais adequadas para expor um motivo. E cenas de preparação, que são as que nos informam das complicações que vão vir mais tarde. Ainda temos, né, dentro das essenciais, as cenas de complicação, que ilustram o desenrolar da complicação e nos deparam para o clímax. Cenas de clímax, que sem elas não existe o grande momento dramático e cenas de resolução, que a gente chama também de cenas terminais ou cenas mais conclusivas, né? Cenas de conclusão. Sobre cenas de transição ou de integração, podemos dizer o seguinte: elas servem para ligar as cenas essenciais e também são chamadas de intermediárias. Elas não têm conteúdo dramático e servem para informar a movimentação do personagem no tempo e no espaço. O passar do tempo, por exemplo, é uma cena de transição. Então, você pode utilizar é, no seu roteiro pode escrever no seu roteiro, né páginas de um jornal, é, estação, estações do ano, para você demonstrar que passou o tempo, que o tempo passou na sua história, certo? Então são indicações de passagem do tempo. Isso são as cenas de transição, também chamadas de integração, porque vão integrar a história, certo? O fogo numa casa, aí faz um corte, é, é, a casa pegando o fogo e depois filma-se as cinzas para demonstrar a passagem, essa passagem do tempo também. Espero que você tenha gostado da aula. Não esqueça de entrar em contato caso tenha alguma dúvida ou comentário. Novamente, sou a professora Rose Pané e este é o quarto módulo do curso Roteiro e Escrita Criativa. Vamos falar sobre ferramentas do roteiro cinematográfico. Como sempre, caso tenha alguma dúvida ou comentário, estamos disponíveis no fórum ou por e-mail. As ferramentas do roteiro cinematográfico. É, então, nesses slides seguintes, a gente vai falar das 19 ferramentas do roteiro cinematográfico. Aqui é, no slide eu coloquei cinco filmes, eu já mencionei é, três deles, eu acredito. Nós falamos já sobre a escaleta do invasor, já falei um pouco sobre Bacural, é, nós lemos o, o, a storyline do Bacural. Um outro filme também muito importante para a história do cinema brasileiro é o filme Minha, é, é, Que Hora Ela Volta, da Ana Erte, e O Abril Despedaçado. Também né. É, eu somo a essa, a essa esse rol de filmes importantes, né? O filme Dois Perdidos numa, Dois Perdidos numa Noite Surja, do José Joffre É um filme adaptado de uma peça né? de mesmo nome. Você tem acesso a, a ele no YouTube, é um filme super interessante, eu recomendo bastante. É, a visualização então vamos lá falar sobre as 19 ferramentas do roteiro. Primeiro eu vou citá-las e depois a gente vai falar um pouco sobre cada uma delas. Primeiro, protagonista e objetivo, conflito, obstáculos, premissa e abertura, tensão principal, culminância e resolução, tema, unidade, exposição, caracterização dos personagens. Desenvolvimento da história, ironia dramática, preparação e recompensa, e consequência, desculpa, pista e recompensa, elementos do futuro e anúncio, resumo e resumo escalonado, plausibilidade, ação e atividade, diálogo e cenas dramáticas. Vamos falar um pouquinho sobre cada uma dessas ferramentas. Vamos lá. O protagonista e o objetivo. Então, o protagonista, é, a gente já viu, né? É, tem que ter um desejo intenso de atingir uma meta. Um bom protagonista, ele desperta uma forte resposta emocional por parte do público. Ele pode ser um protagonista simpático que provoque pena, admiração. Ou que seja divertido. O importante é que ele não fique indiferente ao público. Um personagem abominável que tenha um mero resquício de se redimir pode ser um protagonista. Quando a gente fala de protagonista, não precisa que ele seja alguém de boa índole, alguém belo, é, alguém bem intencionado. Pode ser justamente alguém que tenha muitos problemas. Certo? Alguém, é, alguém cheio de conflito, confuso, um vilão ele pode ser protagonista. Nós já demos aqui o exemplo do filme Coringa. Então, o Coringa ele é o protagonista. No filme Coringa ele é um protagonista, certo? O que determina a nossa atitude emocional em relação ao protagonista é a ferocidade com a qual ele deseja algo então isso é muito importante para que o roteirista compreenda para que ele tenha noção disso na hora de escrever esse protagonista ele precisa desejar algo muito para que a história seja mais intensa para que essa história seja mais interessante certo é, é importante que se, que se saiba que só pode ter um objetivo então dentro dessas ferramentas é importante que o roteirista tenha em mente o objetivo, né? Quem vai ser o protagonista? Como será esse protagonista? E qual o objetivo? O que é que esse protagonista quer? O que é que ele deseja em toda essa história que será contada por você, o roteirista? A segunda ferramenta é o conflito. O conflito é o motor que impele a história adiante. É a problemática da história. Uma história sem conflito nenhum não é uma história, certo? É, na verdade, é sim uma história, mas não será uma história interessante que vai atrair a atenção do espectador. É necessário que nessa história tenha um conflito, que tenha uma problemática, para que ela atraia a atenção dos espectadores. Sem conflito, o público permanece indiferente e não se apega à história. A terceira ferramenta é, são os obstáculos. Sem obstáculo, não vai ter conflito nem vai ter história. Então, é importante você colocar ao longo da sua história, de você imaginar ao longo da história que você estiver escrevendo, né, desse roteiro que você estiver escrevendo, esses obstáculos. Quais os obstáculos que aquele personagem vai se deparar? Lembrando que os obstáculos que você criar, eles têm que ter a ver, eles têm que dialogar com a vida desse personagem, com as características desse personagem, certo? Então eles podem ser sutis e complexos e acontecer um após o outro. Então, assistam o filme Thelma e Luise que vocês vão perceber que tudo começa por uma insatisfação no casamento, então é, é, a ação vai, decor, vai sendo, né, Vai decorrendo em função dessa insatisfação. É, elas se tornam criminosas, elas são perseguidas pela polícia. Então é, isso se torna um obstáculo que vai mover a história para frente até a cena final, a clássica cena final de Thelma e Luiz certo? Então é, fiquem muito atentos que conflito ele não é um contratempo. Então se você coloca na sua história um pneu furado, pneu furado ele não é um obstáculo. Então, ele é apenas um cisco na sua história. Você não pode é, colocar o pneu furado como sendo um obstáculo, certo? A quarta ferramenta que a gente vai falar é a premissa e a abertura. A premissa é toda a situação já existente quando o protagonista começa a se movimentar em direção ao seu objetivo. Uma premissa satisfatória contém o potencial do conflito e certas informações pertinentes e específicas sobre o personagem principal. Já a abertura é o ponto que o narrador selecionou para começar a contar a história. A quinta ferramenta é a atenção principal, culminância e resolução. A atenção principal é uma série de obstáculos que nos afetam muito mais de perto no segundo ato. Então, é, de acordo com Robert Towner, a essência da composição dramática é a transformação do personagem. No final, o personagem não é a mesma pessoa do início, ele mudou psicologicamente, quem sabe até fisicamente. Então, é... É muito importante também, né, que nessa ferramenta eu estou citando um outro detalhe, que é a transformação do personagem. Importante que você espectador assistindo o filme você perceba a transformação desse personagem, certo? A culminância. A culminância é um farol em direção ao qual o roteirista conduz o seu navio. Em Filhos do Paraíso, no filme Filhos do Paraíso, que a gente vai pode ver um trechinho é, a culminância desse filme é a corrida. Né? O menino se esforça, ele é pobre, ele não tem sapato, ele não tem o tênis a, a, adequado e ele quer participar dessa corrida. Ele insiste nessa coisa que não é uma coisa inaca, inalcançável, como nós vimos, é possível que ele alcance, então ele vai lutar para conseguir isso. É, ele quer muito conseguir isso, né? ele quer recuperar, ele quer ter um tênis e ele vai se esforçar para isso e a culminância desse filme vai ser justamente essa corrida. certo? a gente vai ver que a premiação dessa corrida é um, um tênis. é muito interessante porque o menino ele acaba se esforçando tanto que ele nem percebe que ele tem o primeiro lugar, que é um prêmio maior. O segundo lugar era o que ele queria, ele queria o tênis. Ele fica muito decepcionado, mas ele acaba ganhando o tênis de qualquer forma. A resolução. Essa, essa ferramenta é uma situação estável de resolução do problema, certo? Então, é quando o problema foi resolvido, então você já denomina né, essa ferramenta de resolução. A sexta ferramenta. Tema. É o ponto de vista do roteirista em relação ao material escrito. Parece-se muito com a premissa. A sétima ferramenta é a unidade, também uma ferramenta importantíssima para um bom roteiro. Ela é uma ferramenta que ajuda a dar forma ao material bruto. Por esse motivo é que precisamos de um personagem central na maioria dos filmes. Imagina se você não tivesse um personagem central, como seria confusa a sua história? Isso não significa dizer que você pode escrever o roteiro para um filme que tenha mais de um personagem. Mas é necessário que eles estejam ligados entre si de alguma forma, certo? Então a unidade, ela vai celebrar justamente, vai dar esse exemplo da necessidade de você ter um personagem único, importante, que você é, se familiarize do começo ao fim. Um bom exemplo é o filme Forest Camp. Que a gente pode também uhum. assistir um pedacinho. É né? um filme do I'm Robert sports, Zeme sports, Zemeckis sports. e tem o um roteiro do Eric Ross. Do começo ao fim, a gente vê, a gente acompanha a história do personagem. Né? Ele está presente em todas as cenas. Então, isso marca justamente um exemplo dessa ferramenta que é a unidade do roteiro. A oitava ferramenta é a exposição a exposição é um artifício. É, então, os fatos que não ficam evidentes ao público através do desenrolar dos acontecimentos na tela, mas dos quais o espectador precisa estar ciente, eles são tratados pela exposição. Esses fatos podem ser acontecimentos do passado, sentimentos, desejos, deficiências ou aspirações do personagem. A exposição ela só é necessária mesmo ao espectador. Não precisa o, o personagem ele não precisa ter essa noção da exposição é, né da contação dessa história que que fale do passado de um acontecimento passado do personagem a nona ferramenta é a caracterização então, a caracterização é, e a história são coisas interdependentes na tela e o laço que as mantém juntas é o objetivo, aquilo que o personagem quer. É a atitude do personagem em relação ao atributo. Então, voltando a esse exemplo que nós demos anteriormente do filme Filhos do Paraíso, o Ali que é o personagem principal, né, o menino, ele é responsável, ele é obediente, ele é persistente, perseverante, tímido, sensível e temente aos pais. Essas são as características principais do personagem Ali, né, do protagonista. Então, importante ferramenta também para que você delimite é, esse personagem. A caracterização dos personagens é tão importante que existem algumas planilhas, certo, feitas para o personagem em que você vai preencher. Sobre a história de vida do personagem, a aparência física, os traços de personalidade e informações sobre os conflitos. Então, por exemplo, é, eu vou mencionar aqui algumas: né? o nome do personagem, o nível de instrução, fato, fatos importantes ocorridos no passado, sobre a aparência física geral, se ele tem maneirismo, se ele tem afetações, se ele tem marcas, como ele se veste. Qual é a saúde ou qual é a, a deficiência? O modo desse personagem falar, traços da sua personalidade, traços gerais. Se ele tem pontos fortes nessa personalidade, quais os pontos fracos? É, o que, que o deixa feliz? O que que é, ridiculariza esse personagem? O que que o deixa zangado? Se ele tem hábitos e quais são? As informações sobre o conflito ou os conflitos, né? Como entra na trama, é, o que deseja conseguir, o que é que esse personagem nessa trama deseja conseguir, certo? Qual é o grande erro desse personagem, qual a grande mancada que ele dá, é, qual é o gesto redentor, né, que resgata esse personagem, qual, se, qual o segredo e se tem algum segredo cabeludo, Certo, então isso são algumas é, orientações na hora de você caracterizar esse personagem. Vamos para a décima ferramenta, que é o desenvolvimento da história, da hora em que a tensão principal se estabelece até ser resolvida e transformada na tensão do terceiro ato. É, a décima primeira ferramenta é a ironia dramática, quando o espectador fica sabendo de algo que pelo menos uma das pessoas na tela não sabe e isso cria a ironia dramática, certo? É, esse momento ele é chamado de revelação. A revelação põe o espectador numa situação de superioridade e se traduz no sentimento de participação. Então você espectador parece que é, você se sente superior. E você se sente participante dessa história, quando você conhece uma fragilidade do, do personagem em que é um outro personagem desconhece. Aqui eu vou citar o exemplo do filme que nós é, já falamos, do Beto Brandt, o filme O Invasor. Então a gente já conhece as intenções né, de matar Estevam. Estevam não sabe, ele é a vítima. Né? Então você é espectador você inconscientemente você já tem aquela sensação de superioridade porque você já sabe o que vai acontecer com esteve todos os elementos já indicam essa informação que esteve vai ser assassinado certo vamos para a décima segunda ferramenta então é a preparação e a consequente consequência elas aumentam a vivência do espectador então a cena de preparação ela é aquela em que os personagens se preparam para uma cena dramática. Mais uma vez citando o filme Filhos do Paraíso, é a preparação da corrida. A corrida a gente já viu, é a cena dramática, é o ápice, né, do filme, certo? Então a cena da a cena é, a preparação é justamente a preparação dessa corrida. A cena de consequência é aquela em que se permite digerir uma cena dramática. Após a cena, a cena dramática, você tem aquela cena de digestão daquela da cena dramática, certo? Esses dois tipos de cena, eles são ferramentas valiosas para manter o interesse e a participação do público. Nos dois tipos de cena, música e atmosfera, juntamente com a poesia visual e auditiva, são usadas. Como apelo direto à emoção do público. Então, é importante que você trabalhe com a emoção do público, sem, contanto, subjugar a inteligência do público. Então, muito cuidado com filmes que tenham cenas extremamente piegas. Claro que o roteiro é um guia, certo? Um guia prático. Isso vai depender muito também do diretor. É, de colocar a música certa, o ambiente certo, né, para que a cena não fique piegas em excesso, certo? A 13 terceira ferramenta é a pista e a recompensa. Então, a pista é um artifício preparatório que vai ajudar a construir um roteiro bem estruturado. Ele pode ser uma fala no um diálogo, por exemplo a recompensa é a pista que é plantada, é que adquire um outro significado. O 14 a 14 ferramenta são os elementos do futuro e o anúncio. Então são ferramentas tanto elementos do futuro como o anúncio são ferramentas que vão ajudar a empurrar o público em direção ao futuro da história, fazendo com que o espectador Pense em termos do que pode acontecer, mas sem saber de fato o que, que vai acontecer. Eu citei o exemplo de Psicose de Hitchcock. Então, a gente vê no início do filme é, a história da funcionária que pega tá, o dinheiro e você acredita que ela é a protagonista da história. Você vai seguindo isso, de repente, você é anunciado né, de que é, é, a história tomou uma outra. Uma outra posição, um outro momento. Ela é assassinada brutalmente, e você se depara né, é, com uma nova possibilidade de história. Elementos do futuro é, são esperanças e medos dos personagens, às vezes reais e às vezes fantasiosos. São questões que os personagens pensam, que eles, coisas que eles têm medo, que podem ser falaciosos ou que podem ser verídicos. É, são expectativas, premonições, pressentimentos e, por fim, o anúncio, que é a indicação para o público de uma experiência iminente. Serve para apontar é, ao público o que vem adiante. A 15 quinta ferramenta é o resumo e o resumo escalonado. Então, o resumo, a sinopse ou o argumento. É, ele permite, o resumo permite um exame crítico do esqueleto do filme antes de recheá-lo com diálogos e ações. O resumo escalonado é o resumo de uma história com uma lista de todas as cenas que você planeja usar. A décima sexta ferramenta é a plausibilidade. Aqui o espectador vai reconhecer quando o trabalho é desleixado. E não aceita uma resolução que venha naturalmente das circunstâncias da história. Então é importante que você roteirista tenha uma noção completa do começo ao fim do seu filme, o que que você quer com esse filme, porque é, nada é, existe por acaso, certo? Eu acho interessante esse nesse livro daqui, o Cleber Mendonça, ele começa falando sobre uma história que pode acontecer com vários diretores, vários roteiristas que é você filmar inteiro, você colocar um, um ator dentro de uma cena e no final quando você vai fazer a montagem, quando você vai fazer a edição do filme, aquela cena ela é dispensada e aí você corta, né? Para desespero do ator que participou, que filmou, ele não está presente no filme. Ele filmou, ele trabalhou, mas ele não está presente no filme. Por que, que isso acontece? O Kleber até fala aqui né, que é, é muitas vezes, ou na maioria das vezes, um erro do roteiro. Você colocou uma cena em excesso, uma cena que, é, quando você vai editar, quando você vai montar o filme, você percebe que ela é totalmente desnecessária, certo? Então, isso pode acontecer com os melhores roteiristas. Né? Então, acontece, aconteceu com o Kleber Mendonça. Em qualquer bom filme, a suspensão voluntária da descrença. É cuidadosamente criada pelo autor roteirista, certo? Então, muita atenção a essa ferramenta da plausibilidade. Em geral, o melhor a se fazer é a fazer com que um personagem principal, né, que pode ser o protagonista, manifeste a descrença partilhada pelo espectador. É, então, à medida que esse personagem vai se convencendo da verdade, o público acompanha certo Então isso é importante que você acompanhe é, a crença desse personagem, o crescimento desse personagem. Mesmo que a história não pareça plausível, na vida real ela não será plausível, a gente está aqui falando de uma linguagem que é diferente, a linguagem cinematográfica, certo? Aquela, aquela história, para os personagens da história, ela, ela precisa ter plausibilidade, ela precisa ter é, uma, uma verdade. Então aqui eu trago o exemplo do filme De Volta para o Futuro, em que é, inicialmente o personagem não acredita na máquina do tempo, mas aos poucos ele vai acreditando e ele entra nessa máquina do tempo, né? ele percorre toda aquela, né? ele faz parte de toda aquela aventura que inicialmente não é nada, é, é, não parece verdade, mas que na história é verdade. A 17 sétima ferramenta é a ação e a atividade. A ação é uma atividade com um propósito por trás. Ela é uma atividade que leva adiante a busca de um objetivo. A atividade é tudo que um personagem pode estar fazendo numa cena: tricotando, limpando um peixe, lavando um tênis, como é, novamente eu cito o filme Filhos do Paraíso, certo? As crianças ali na beira daquele tanque, lavando os sapatinhos, lavando. O tênis. Então, é, é uma atitude que ajuda a compor o personagem. A ação e a atividade vai é dizer quem é o personagem. Se o personagem é uma costureira, se o personagem é uma dona de casa, se, uma personagem, se a personagem, como, é, que horas ela volta, né? se ela está cozinhando, quem ela é ali naquela história, né? é a empregada, da, a funcionária doméstica da família, certo? Então, a ação e a atividade vão, vão indicar. O que, que o personagem faz, vão, vão ajudar também a compor o personagem, a dizer quem é esse personagem dentro da história. O 18, a 18a ferramenta, também muito importante, é, são os diálogos. É, existem algumas produtoras que trabalham com é um, um, um profissional chamado dialoguista. São pessoas contratadas apenas para pensar os diálogos. Então, é, ele vai incrementar uma escaleta, ele vai incrementar o roteiro com diálogos mais elaborados. Mas, geralmente, o roteirista ele também é a pessoa que escreve esses diálogos, que é um elemento e uma ferramenta importantíssima dentro de uma peça de roteiro certo então é no cinema e na história esses diálogos eles precisam parecer verossímeis você precisa compreender de onde veio o personagem e não é à toa que a gente precisa justamente de, é, dessa caracterização dos personagens para você entender como esse personagem fala você não pode colocar falas difíceis palavras difíceis na boca de um, de um, um um personagem que, por exemplo, vive na periferia e tem apenas o ensino básico, certo? Dificilmente esse personagem vai falar é, como um doutor de direito, um juiz de direito. Então é preciso que na criação dos seus diálogos que eles realmente pareçam verossímeis e que eles condigam, que eles, eles tenham a ver com é, é, o que esse personagem faz, o que, que ele representa certo Então os diálogos eles devem sempre evitar dizer o que a câmera está mostrando e evitar impor informações redundantes. Muito cuidado na elaboração do roteiro para você não ser excessivo nos diálogos. O que você pode dizer com a câmera é melhor você apagar o roteiro. Então você escreve o seu roteiro, leia em voz alta o que, o que parecer excessivo, o que você achar que a câmera já está dizendo, para que não seja redundante, fique chato e que comprometa justamente aquela ideia de que você está subjugando a inteligência do espectador, certo? Apague, então, é, é, o, aquele diálogo. A pesquisa do roteirista, então, consiste em estudar a forma como as pessoas se comunicam. Quando, é, quando eu falei né, que os diálogos precisam ser verossímeis, é importante que você conheça o vocabulário, se você está escrevendo. Um filme sobre um juiz de direito é importante que você conheça o vocabulário de um juiz de direito. Se você escreve uma, um filme sobre, sobre um médico, um filme sobre um fanqueiro, por exemplo, é importante que você também conheça o linguajar é, é, desses personagens, desses profissionais, certo? Para que você realmente é, escreva diálogos verossímeis. A melhor maneira de você avaliar um diálogo. Eu até já falei aqui várias vezes ao longo dessa oficina é você dizer as falas em voz alta e ver como elas soam. Então é importante que você caracterize quem fala. É importante ser coloquial. A gente já falou aqui no iníciozinho da oficina que um roteiro cinematográfico não é uma peça é, de literatura como um romance. Então é uma outra linguagem, certo? Ah, os diálogos eles precisam ser mais coloquiais, é, a não ser que o estilo do seu filme seja diferente, aí tem um sentido, vai ter uma coerência. É importante também que você reflita o estado de espírito de quem está falando, que revele as motivações é, ou que você ou oculte essas motivações que vai levar para ação adiante. Vamos para a última ferramenta, que são as cenas dramáticas. As melhores cenas têm um objetivo, um obstáculo, uma culminância e uma resolução. O, o protagonista da cena ele não é necessariamente o mesmo, a história toda. Certo? É, é, as cenas trabalham com esperança e medo é, do público. Vamos colocar agora, falar um pouco, né, enfatizar o trabalho do personagem, que é, perso que, é, que é figura central de um bom roteiro, certo? Figura central de uma boa história, de um bom filme. Aqui são algumas questões para você, roteirista, que está em exercício de escrever o seu roteiro, que você possa fazer é, sobre o seu personagem. Primeiro, do que, que esse personagem está se afastando? Do que, que esse personagem está se aproximando? O que, que esse personagem está tentando conseguir ou fazer ao longo prazo? O que, que ele está tentando conseguir ou fazer neste momento? Que nova situação esse personagem está enfrentando? O que está atrapalhando este personagem? O que o personagem vai querer seguir? Como o personagem está tentando superar os obstáculos? Como esse personagem está se adaptando aos obstáculos, se bem ou se mal. Como esse personagem enfrenta uma nova situação depois de tentar se adaptar. Como essa experiência muda os objetivos desse personagem. Então, aqui são algumas questões para você fazer é, na caracterização do personagem e na escrita dos diálogos. Chegamos nas considerações finais da nossa oficina, certo? É, então é, o roteiro final é, o resultado final do roteiro de um filme ele nunca vai ser 100% igual é, ao seu roteiro um roteiro ele passa por tratamentos e mesmo que ele seja o mais fidedigno possível é, mesmo que ele não tenha tido um último tratamento durante as filmagens muitas vezes é você lê o roteiro final e assiste o filme e você sempre vai ver alguma distâncias em alguma diferença mas isso não é nada grave porque como a gente já falou o roteiro é o filme escrito e ele é também uma indicação do que será esse produto final que vai dar origem ao filme certo um roteirista, o roteirista experiente, ele é um arquiteto que projeta a estrutura de um prédio e sabe que outros vão escolher as paredes. Então é importante que você tenha consciência disso. Você, você como arquiteto que você vai projetar essa estrutura, mas o construtor é, ele vai escolher as paredes, ele vai escolher as cores das paredes, o interior, os móveis. Então não se preocupe se você escreve um roteiro encomendado. E o resultado do filme não estiver 100% como o que você escreveu. Isso é muito comum, é muito natural. Isso faz parte do processo, certo? E aqui é indicação de algumas páginas da NET que eu coloquei no nosso fórum, algumas lives, né? Eu tenho aqui uma live sobre o roteiro de Bacurau, que você pode também encontrar aqui nesse livro. Aqui tem todos os filmes do Kleber Mendonça, filho, é, o roteiro completo do filme Bacurau. Tem aqui. Aqui eu cito uma live sobre como ele escreveu de, dele e do Dornelis também sobre o filme. Tem uma masterclass interessante também que vocês podem ter acesso sobre, é, sobre como o Sérgio Rezende escreve seus roteiros, o que ele pensa do cinema. Etc, que eu recomendo também bastante, está no YouTube, é só você colocar master, master Masterclass com o Sérgio Rezende, que você encontra no YouTube. É, recomendo também todos os filmes e todas as lives da Cinemateca Maranhense, que estão é, sitiadas na página da Lume Filme Oficial no YouTube. E ali, por último, um site é, em que você pode ter acesso a vários roteiros de cinemas é, brasileiros. Espero que vocês tenham gostado desses quatro módulos. É, agora vocês vão ficar com a professora Carolina, é, que vai focar também sobre formatação, dramatização e formatação de roteiro. Então. É, conto também com a colaboração para o aprendizado de vocês. Participem dos fóruns, leiam, vejam as, os filmes que eu indiquei ao longo desses quatro módulos. Procurem ler os livros, os roteiros também indicados. E bons estudos. Eu conto, eu espero que vocês é, sejam bons roteiristas. Espero vê-los em breve no mercado do roteiro audiovisual. Eu sou o professor Elton Bezerra e este é o nosso quarto módulo do curso de produtos cimentícios sustentáveis. Vamos começar a falar sobre produção dos produtos cimentícios sustentáveis, parte 1. Como sempre, caso tenha alguma dúvida ou comentário, estamos disponíveis no fórum ou por e-mail. Olá pessoal, vamos para o nosso último módulo, que é o módulo 4, sobre a produção dos produtos cimentícios sustentáveis. Antes de começarmos a botar a mão na prática, vamos rever alguns conceitos que a gente vem observando durante todo esse curso. Primeiro deles é o eco design. Então, se que quando a gente falou sobre eco design, a gente pensou em quatro parâmetros, certo? Durabilidade, certo? Eficiência energética, materiais que sejam menos agressivos, certo? E reutilização. Então, esses quatro eu também tenho que envolver outras coisas além disso. O que, que é? Quando eu for desenvolver qualquer produto, eu tenho que pensar na estética desse produto, na sustentabilidade, na função desse produto, na durabilidade dele, no custo e a viabilidade técnica dele, a manufaturabilidade, que é quanto você pode fabricar, a qualidade desse produto, e a questão de ergonomia, usabilidade também. Tudo isso você tem que trazer para esse produto. Então o eco design não é só pensar naqueles quatro pontos que a gente começou a falar. Eu não vou conseguir entregar algo para meu cliente se eu também não pensar em todos esses tópicos que eu estou falando aqui para vocês. Então, como é que a gente aprende a trabalhar isso? Você não vai ter um curso de design para entender toda essa metodologia para desenvolver esses projetos. Então, como é uma coisa que você precisa fazer rápida, que a gente fala do, do maker, faça você mesmo, a gente trouxe uma alternativa para você desenvolver essas métricas de forma mais simples. Então, eu peguei lá, dentro dos livros que eu aconselhei vocês a lerem lá no material teórico, temos a metodologia da PyTech que ela desenvolveu etapas para te desenvolver projetos eco Design, com a, com princípios do EcoDesign. Então aqui é um conceito básico, a primeira etapa do projeto dela. Eu quero mostrar para vocês que é algo muito simples. Primeiro é você identificar qual é o cliente que você quer alcançar. Depois você definir o problema que você quer que vai ter que solucionar, os objetivos desse projeto, um programa de trabalho cronograma e o custo do projeto. Então você vai pensar nessas seis etapas para poder direcionar quem você quer alcançar. Pô, então como é que eu vou achar meu usuário? Existem várias ferramentas para fazer isso. Uma delas é o painel semântico. O que é um painel semântico? É tu começar a separar imagens que representem teu público. Se é uma criança, se é uma mulher, se é um homem, se é um idoso. Se é, então tu tem que imaginar recortar o mundo dessas pessoas certo para te poder direcionar para quem é teu cliente ok e outra coisa além do teu cliente você tem que pensar o que, que ele vai fazer com esse produto para onde é esse produto certo é para parede é para chão é para teto certo é para sentar é para ele é, ter alguma função ou é só decorativo então você tem que pensar nisso para poder entender e gerar o que você vai fazer. Depois que tu já imaginou quem é teu cliente, o que tu quer entregar para ele, você vai pesquisa similares. O que é pesquisa de similares? É você pegar produtos com essas características, ou com a função, ou com o, um, a entrega de produtos realmente parecidos com o que tu quer entregar. Então, tem vários sites, entre eles, essa tela é do Pinterest, ela acaba te entregando, é no, nosso, no nosso material de apoio tem um link para vocês acessarem essa plataforma, ele te dá várias soluções, várias ideias de formas, de produtos que vocês podem gerar com essa mistura que vocês vão aprender, que são os concretos especiais, certo? No nosso caso, é um composto cimentício com resíduo de madeira e cimento, ok? Então, tu tem várias possibilidades, o próprio Google vai te dar muitas soluções, o YouTube te dá muitas ideias sobre isso. Então, isso é pesquisa de similares. Você imaginar teu público, imaginar que produto você vai entregar, e aí você vai selecionar vários objetos, isso é que a gente chama de pesquisa de similares. Quando você faz isso, aí você vai começar a aprender a tua metodologia que você já aprendeu aqui no curso. Eu vou precisar saber qual é a performance do meu compósito, o que, que eu preciso ter do meu compósito. Eu preciso imaginar, eu tenho que ter minha matriz que vai unir, que vai dar textura, que vai dar qualidade, certo que no nosso curso é o nosso cimento e o cimento pessoal no mercado não sei se vocês conhecem você tem o cimento cinza que é o cimento comum e você tem o cimento branco certo esse cimento branco também tem essa possibilidade de ser gerado diferença desses dois cimentos eles vão colar da mesma forma só que se tu for pensar num, num objeto que ele precisa de cor certo um objeto que precisa de cor, você pode o fazer se você quer que ele tenha toda a mesma massa, a mesma cor, você vai usar pigmentos. e se você usar pigmento, claro que o ideal para pegar um pigmento com maior com clareza de, de, de cor, você vai ter que usar o cimento de base branca. Já pensando em custo, o cimento de base branca é mais cara do que o cimento de base cinza comum, certo, mas tudo depende de novo. que acabamento? Você quer da sua peça. Se você vai pintar essa peça no final das contas, você vai poder usar. Claro que eu vou optar por usar o cimento mais barato, certo? Outro lado da, da, do, do composto são as cargas. Que peso, que resistência, que durabilidade eu quero para esse meu produto? Se eu quero peso, eu vou botar materiais pesados. Eu vou botar areia, certo? Eu vou botar brita, certo? Se minha finalidade é leveza, eu vou botar isopor, eu vou botar serragem de madeira, certo? Então, de novo, tudo depende da tua programação como necessidade final. Então, isso é a performance do teu composto. Então, eu vou mostrar um modelinho aqui, um exemplo básico para vocês, para vocês entenderem primeiro o modelo e depois vocês fazerem o próprio de vocês. Primeira coisa numa metodologia é você criar os requisitos de projeto. Existe esse modelinho aqui que é muito simples. Você faz duas três colunas, onde a primeira coluna você vai dizer o requisito do projeto que você quer ter, a segunda coluna do meio são os objetivos e a classificação tu vai dizer uma única coisa, ou ela é necessária ou ela é desejável. Vou fazer um exemplo aqui do peso de porta, que é isso que a gente apresentou na aula passada, certo? Quais são os requisitos projetuais para esse peso de porta? Primeiro, ele tem que ser Prático, eu quero praticidade a esse material. Então, se eu quero praticidade, eu vou buscar formas simples. Isso é necessário. Então, a forma dele ó, é bem simples. É o formato de um tubo. Certo? Que a gente usou um cano de 100. Alça e enxerto. Ele. Para que eu preciso de uma alça e do enxerto? Para facilitar o mover desse peso de porta. Então, é necessário. Ele, para ele segurar a porta, que é a função principal, ele tem que ser o quê? Pesado. Então, para ser pesado, eu não vou fazer ele. De, com serragem. Eu não vou fazer ele com isopor, eu vou fazer ele de que com areia, certo? Com brita para que me dê peso, a principal função. É evitar cantos vivos. Esse canto vivo, pessoal, é para facilitar aquilo que a gente falou, a desforma do teu projeto. Certo? Então esses são os objetos necessários e desejáveis. Então eu criei o meu requisito de projeto, eu vou para a próxima etapa. Eu vou definir os componentes para ser fabricado esse peso de porta. Então eu vou separar lá o meu cimento, certo? Eu vou separar lá a minha areia que eu vou precisar usar, eu vou separar minha água, certo? Minha brita e assim sucessivamente. No caso aqui a gente ainda acrescentou pneus inservíveis. Então a gente tinha uma parceria na época com uma empresa que tritura o pneu para ela ser reconduzida para reciclagem. A gente pega esse pneu triturado e adicionou nesse composto para fazer ele. Então agora eu sei quais são os meus componentes, meus materiais. Eu preciso saber agora a proporção. Proporção, pessoal, a gente chama de traço. Isso, em cima de toda a métrica dos compostos, é uma das coisas mais importantes, porque se tu não definir uma proporção desses ingredientes apropriada, você não vai ter um composto. Você vai ter no final uma farofa e não vai dar liga, certo? Então se não dá liga nesse composto, ele não vai virar produto. Tudo bem? Então a proporção ou o traço, ela é de fundamental importância. A gente já fez várias pesquisas, certo? Tanto na academia como pesquisa de mercado, e a gente percebeu que as misturas elas são importantíssimas, como eu falei para vocês. Só que essa mistura eu tenho que trazer para o mundo da gente. Eu posso ter no laboratório balanças, certo? Eu posso ter balanças de precisão, mas só que na nossa casa a gente não vai ter isso. O que a gente precisa fazer? Criar elementos de medida. Elementos de medida muito simples são quando você pega elementos reconhecíveis. Ou seja, se eu pego todos os potes, pessoal, dos mesmos tamanhos, isso eu posso virar uma proporção, certo? Eu posso ter, na minha casa, comprar esses recursos aqui que são potes graduados, que eu posso definir a medida exata para cada material, certo? Isso aqui é fácil de adquirir no mercado, bem simples. Seringas também, eu posso usar ele para medidas menores, certo? Então, tudo depende da minha finalidade. O importante é eu usar as mesmas proporções sempre. Então, eu posso fazer testes e eu, claro, eu vou fazer sempre testes em pequenas quantidades. Para mim, não ter um estragar material, então eu vou fazer peças menores, só para saber que se no final elas vão virar sólidos e serem realmente possíveis de serem replicadas. Então, o que está na tela para vocês é justamente essa mistura para fazer o peso de porta. Então, foi usado uma porção que tem uma vez lá de cinza, cimento cinza ou cimento branco, certo? Uma das duas. Vou usar três poções de areia. Então, vou botar essa medida três vezes dentro da mistura, duas de brita, que a gente não tem aqui exemplo, mas é só colocar na mistura, água 0,75. O que que é 0,75, pessoal? Aí é importante você ter um objeto graduado para medir. Então, 1 um kg de água. Aqui eu tenho na medição natural, se for elementos líquidos, esse copo é 500 ml, certo? Então, o que é 0,75? Vou botar 500 ml e depois mais 250. E aí eu tenho isso na mistura. Acrescento resíduo 1 para 0,25. Pessoal, o que significa dizer isso? Toda, toda, toda proporção é sempre. Direcionado ao meu aglomerante. Então, lembre-se que meu aglomerante é quem? O cimento. Ele que vai colar todos esses ingredientes que eu falei para vocês anteriormente. Certo? Então eu vou botar 0,25 de pneu. Então é o que? Um quarto dessa quantidade vai resíduo de pneu na mistura. Certo? Então, dessa forma eu consigo reproduzir, misturar todos esses ingredientes e reproduzir minha peça. Se eu tiver uma balança, isso vai me garantir uma reprodutibilidade melhor. E aí eu vou fazer a mesma proporção, só que agora eu vou usar uma balança, vou usar uma medida. Um para cimento, eu vou usar 300 gramas de cimento. Essa primeira unidade, a primeira linha aqui dessa tabela, ela vai produzir um peso de porta por medida, certo? Isso aqui é como se fosse uma receita de bolo. Se tu quer um bolo para servir quatro pessoas, você vai usar a medida de cima. Se eu dobro... Eu quero, em vez de ser quatro pessoas, eu quero oito porções. Eu vou multiplicar por dois e vou dobrando à medida que eu... Então, eu quero três pesos de porta, eu triplico isso. Eu quero 10 pesos de porta, eu multiplico por 10. Mas sempre na mesma proporção que eu mostrei para vocês anteriormente, ok? Então, como é o caso aqui, a gente vai trabalhar com a imagem de não ter balança. Então, eu vou mostrar para vocês uma forma de fazer sem balança. Mas se eu quero uma precisão, eu meu, meu, percebi que isso aqui é um nicho de mercado, vai me gerar renda e eu preciso garantir uma boa reprodutibilidade o melhor é eu adquirir uma balança para me ter precisão e um resultado melhor mas no começo eu posso fazer tudo isso com usando elementos de proporções como eu mostrei para vocês potes iguais e eu represento isso na quantidade de vezes que eu vou colocar cada material certo é bem simples agora a gente vai entrar no requisito que realmente vocês vão praticar isso em casa então esse aqui é para fazer um vaso o que, que eu preciso para fazer um vaso? Eu vou fazer a mesma métrica que eu mostrei para vocês anteriormente, definir quais são os meus requisitos, quais são os meus objetivos e qual é a minha classificação. Certo? Requisito, primeira parte: praticidade. Para ter essa praticidade, eu vou ter o quê? Formas simples. Necessário. Eu preciso que ele seja leve. Então, para ele ser leve, eu já vou lembrar de trazer o meu minha serragem para a minha mistura, para trazer a característica de materiais a partir de resíduos e de que eles sejam leves no final. Recipientes para colocar uma planta. Então eu já sei que eu vou ter que gerar formas que eu preciso necessariamente que essa forma ela tenha no centro um orifício. E aí eu preciso já pensar que formas que vão me dar essa característica. Então já defini os materiais certo e agora eu tenho que pensar nas minhas formas que, que mecanismo eu posso gerar para fazer essa que, que eu posso fazer então dependendo do que eu quero gerar da forma que eu quiser eu vou criar artifícios certo para que no final o que, que eu digo lá é evitar cantos vivos então eu vou pegar formas que me garantam a facilidade dessa forma certo então de novo ó. Pode perceber que essa forma ela é cônica. Certo? Embaixo ela é menor do que a boca superior. Isso facilita, de novo, a minha desmoldagem. Ok? Então, eu tenho várias possibilidades para fazer isso que eu quero aqui, que eu quero mostrar para vocês. Então, independente da forma ó, e o tamanho, quem vai me dizer isso? A forma que eu selecionei para fazer. Então, aqui, ó. Quero mostrar para vocês várias possibilidades, certo? Então, pego aqui o que eu preciso para gerar a abertura ó, e a facilidade. De novo, ó, formas cônica, certo? Para facilitar, gerar o meu produto final, ok? Então, essas possibilidades, tudo isso você tem que pensar antes de começar a produzir. Quais vão ser minha forma superior, qual vai ser minha forma do eixo central, para poder aplicar isso na prática, esse conhecimento. Então, próxima etapa. Depois que eu já defini minha metodologia de projeto, meus requisitos projetuais, eu vou separar os materiais. Então, nossos materiais vão ser cimento, pode ser tanto cinza como cimento branco, certo? A água, a areia, certo? E o resíduo de madeira. Ok? Então, dentro dessas possibilidades, eu posso agora definir minha proporção. Então, esse é o segundo passo, tão importante quanto todos os outros. Já defini meu método sustentável, certo? Vai ser um vaso. E agora eu vou definir a quantidade dos ingredientes. Então, é para uma parte, certo? De cimento, que é essa daqui, representada uma parte dela. E aí, eu vou usar metade de areia, metade de madeira, metade de água, e ainda tem um fator água madeira. Por que, que tu tem dois fator água? Primeiro, lembra que água é o elemento reagente do cimento. É ele que vai fabricar a minha reação de aglutinamento, ok? Só que quando eu boto água. Na madeira, o que, que acontece? A madeira é um material absorvente, ela vai absorver a umidade. E aí, se eu botar essa água para o cimento também para madeira, o cimento vai acabar perdendo água. E é aí que vem a diferença quando se trabalha com fibra de madeira, que é o que eu estudei vários anos. Você precisa definir qual a quantidade exata de água que eu precisei na madeira sem atrapalhar a água do cimento. Então, a relação mais comum que eu vejo que dá certo é a madeira que você usar, você usar a mesma quantidade de madeira, botar água também. Porque a madeira vai absorver essa água e não vai roubar, como a gente fala, não vai tirar a água do cimento. Então, a relação é um para um, que a gente vai ver quando a gente for mostrar daqui a pouco essas misturas. Ok? Ah, eu tenho uma balança, eu quero ter precisão no meus, na mistura. Está bem aí o fator. Cada mil gramas de cimento, que é um quilo de cimento, então a cada quilo de cimento, se eu usar esse aqui, que ele já vem com mil gramas, eu vou usar 500 gramas de areia, 500 gramas de madeira, 500 gramas de água e 500 gramas de madeira, ok? Para a água para madeira. Então, tá bem que eu traço, você só seguir essa receita como se fosse uma receita de bolo. Ah, eu quero fazer mais peças. Tu vai dobrando, tu vai triplicando, tu vai fazendo dez vezes mais. Mas começo é que eu falei para vocês. O ideal é sempre começar com quantidade pequena para que você não perca material na, no teste. Então é segue com quantidades pequenas, mas siga pessoal sempre a proporção, ok? Então a proporção é se eu for usar objetos fazer primeiro teste, eu não vou usar copos tão cheios. Eu vou usar copos menores. Eu posso usar até copos de café com Objetos de mensuração para te fazer primeiro os pequenos traços para ver se realmente no final eles vão funcionar, certo? Se funcionar em pequenas quantidades, aí sim você vai transformar essas pequenas quantidades, multiplicar nas mesmas proporções, só que em quantidades maiores. E aí vocês vão resolver o problema de vocês dessa forma. Então, para tirar dúvida, faz primeiro com copinhos menores o traço e depois você vai aumentando a quantidade desses ingredientes na mesma proporção que você testou tudo bem então mesma coisa a questão de pigmentação pessoal pigmentação é sempre importante se você usar pigmento sólido para reproduzir as mesmas cores das peças tentar chegar mais próximo possível tenta ter medidas ah é um copinho é uma marcação certo se você optar por usar corantes líquidos se você tiver uma seringa para poder aplicar exatamente a quantidade para todos, para que você tenha uma boa diferença, digamos assim, acabar com as diferenças de tom quando você tem uma boa reprodutibilidade. Ok? Agora a gente vai começar a montar a forma para o pro próximo processo começar a misturar. Então lembre-se bem: a etapa é conhecer os materiais, separei os materiais, já sei a proporção dos meus elementos, agora a gente vai preparar as formas para poder executar o traço. Então como é que a gente vai fazer a montagem da forma? Primeira coisa que a gente tem que entender é qual é o formato que você vai querer. Então a gente já separou aqui, certo? Alguns objetos que a gente quer utilizar como forma. Então lembrando, se é vaso, você precisa ter a forma externa, certo? E o que vai fazer com que esse material fique com furo no meio dele, certo? Então se a gente vai fazer um vaso, OK? A gente vai ter que fazer a parte externa e a parte interna decidiu o que vai ser. Então já separei algumas. Certo, a importância é que essa forma ela precisa estar um, com um material que ajude a des desenformar desse produto no final. O que é o desenformante? A gente pode usar alguns é, desenformantes industrializados, outro pode usar óleo, certo? Elementos que acabam com que esse pode ser óleo já reutilizado também, certo? Margarina. Só que claro, tu vai sempre utilizar coisas mais baratas e através de reuso para te não ter um gasto tão grande. Se é uma forma de plástico, geralmente o desmoldante vai botar pouco. Quando é papel, tu precisa aumentar o índice de desmoldante para poder facilitar a desforma. Tu vai aplicar o desmoldante tanto na parte de dentro como no objeto que vai fazer com que ele fique o orifício do vaso, certo? nesse caso aqui ó, algumas dicas para vocês eu posso também eu pegar isso aqui é um produto que já foi consumido certo era uma máscara facial eu quero só essa forma para a parte interna eu vesti o material certo com papel filme e outra coisa eu preciso que esse material seja pesado então o que, que eu faço coloco a areia dentro e fecho e eu tenho um peso necessário para quando eu colocar minha massa aqui dentro e a, ele como peso para virar o orifício do vaso ele não suba então esse material ele tem que ser um pouco pesado. Então, quais artifícios que eu posso usar? Eu posso pegar aqui, ó, como esse caso aqui que eu já fiz, eu tenho a parte externa, certo? Que foi já passado desmoldante, a parte que vai virar o furo, também desmoldante e ele está com areia para poder ser pesado dentro. A quantidade, pessoal, de forma, o ideal é que tu tenha sempre Formas sobrando, porque quando você faz a massa, você vai usando, demitendo da quantidade. Então, apliquei massa, apliquei desmoldante, está com areia aqui dentro, para ter um peso. Na forma, pessoal, é importante vocês definirem algumas coisas básicas. Primeiro, pessoal, olha alguns casos errados que eu fiz questão de trazer para vocês, para vocês observarem o que não deve cometer. Se eu usar essa forma, certo? E o orifício que eu colocar aqui, certo? Seria um. Nesse caso aqui. Foi uma, um litro de refrigerante. Se eu aprofundar muito, e aí eu preciso criar artifício, porque eu também tenho que marcar o quanto que eu preciso aprofundar minha peça. Porque Se eu não aprofundar muito pouco, ó, acontece isso bem aqui. Qual foi o erro nessa moldagem aqui, pessoal? O que eu usei como fundo para virar o orifício, eu botei muito abaixo. Certo? Então, o que é, que é ideal é você criar artifício de. Marcar com fita crepe até que ponto eu vou colocar esse objeto. Para que eu não fosse colocar muito, e acontecer o que aconteceu aqui. Ficou muito frágil o fundo e acabou quebrando. Outra coisa de composto sustentável é quando você for fazer vaso, certo? Eu preciso ter uma parede na espessura mínima. Geralmente uns 2 a 1,5 um cm eu preciso ter de parede. Se eu fizer algo mais fino que isso, Acontece esse problema bem que eu estou mostrando para vocês. Entenderam? Então, aqui é um caso ineficiente. A forma funcionaria muito bem, mas o erro foi eu ter empurrado muito a minha base. Então, todas as formas que eu tenho aqui que eu já separei, eu preciso lembrar que o quanto, quando eu tiver com a forma pronta, o quanto que eu vou poder enfiar, certo? Sem causar dano no fundo da minha peça. Então, esse é o primeiro cuidado que tu vai ter na produção da forma. Outro exemplo que eu quero mostrar para vocês é objetos que você vai ter dificuldade quando você fizer a desforma, certo? Então aqui o mesmo processo. Aqui era uma lata de teta, uma caixa teta de leite, certo? Estilo essa que está na foto de vocês. Só que a gente botou a peça aqui, ó, muito próximo da borda. E aí quando desenforma, o que acontece? A peça danifica. E aí você tem a perda dessa peça. Então o que, que eu posso fazer com essa peça? Quebrar ela toda de novo e virar o resíduo de construção dela, virar uma nova massa para um outro produto. Certo? Isso eu consigo fazer também. Outra coisa que eu tenho que ter o cuidado, nesse caso aqui, ó, fiz a forma, certo? Tudo bem, forma côncava. Só que a parte de dentro eu usei um, um litro de refrigerante que. Tinha uma dificuldade, ele tinha uma leve rebaixo, onde eu tinha uma evolução na parte de baixo. Eu tinha mais fino no meio e mais grosso na base. O que acontece? Quando ele entra na tua peça, ele não sai mais, porque ele não é côncavo. Então, vejam as garrafas que você for usar, você tem que ter esse cuidado também, certo? Se ela não for côncava, quando você tirar, vai tirar com dificuldade e pode ser que ele quebre certo então para ti não correr o risco de tu estragar a tua peça gastou todo o dinheiro comprando teus ingredientes e na hora no final ele quebrar então o que é que tu deve ter o cuidado quando você for optar pelas formas internas lembre-se sempre usando com formas bem comuns para facilitar a retirada ok agora vamos para o segundo passo que é o dimensionar os materiais dimensionar é a mesma questão do traço certo então eu já falei para vocês qual é o dimensionamento deles. Não foi isso? A gente vai usar no nosso exemplo cimento branco, certo? Dois porções de cimento branco. Metade dessa proporção, então a mesma proporção do cimento, se é dois, eu vou usar metade de areia. Metade de areia. Se eu tenho dois copos de cimento, a metade de areia é um copo de areia, certo? Vou usar metade de. Resíduo de madeira. E aí eu quero mostrar para vocês ó, dois resíduos diferentes, que para dizer para vocês que eu consigo fazer com qualquer um dos dois. Certo? Qual é a diferença? Esse aqui sai de uma máquina, geralmente é o desengrosso, sai de um jeito, e aqui vai sair em outro tipo de serras. Além do desengrosso, eu também encerro na esquadrijadeira e aí sai tamanhos de serragens diferenciadas. Eu posso fazer de diferentes certo? ou misturá-los ou fazer composto e é isso depende do que tu vai misturar e tu vai ter tá, cada teste que tu fizer tu vai perceber qual é o melhor qual é o pior Aqui eu posso usar qualquer um dos dois certo separei um para usar aqui ok quantidade de água pessoal é o que metade da água para cimento então se eu usei dois potes para cimento eu vou usar um pote de água só para cimento e depois eu vou usar o que mais um pote de água para questão de quem? Da madeira. Certo? Então essa daqui estão todos os meus ingredientes explicado para vocês. Ok? O que, que eu estou fazendo aqui? Tu percebe que eu não usei balança em momento nenhum. Justamente para quê? Para mostrar para vocês que eu posso fazer um composto sem precisar de balança. Que é isso que eu quero que vocês façam em casa e acabem com esse conhecimento gerar. Possibilidade de renda também para vocês, que eu vou já mostrar algumas funções para vocês. Então, aqui ó, nesse primeiro momento eu tenho uma parte, duas partes de cimento, uma parte da água para esse cimento. Depois eu tenho mais uma parte de areia, certo? Vou botar esse cimento para cá que não vou usar ele agora, que é o cimento cinza. E eu tenho uma parte de fibra de madeira com a parte de água aqui para ela, ok? Então, agora a gente vai misturar esses ingredientes. Na hora que a gente for misturar, a gente segue. O ideal é que a gente segue uma pequena ordem para vocês não perderem a base. Aqui também, nessa hora, eu posso identificar a cor que eu quero para o meu composto. Se eu quero um composto de massa colorida única, o que que eu posso fazer? Primeira coisa que eu falei para vocês: a fibra ela absorve água. Então, o primeiro momento que você vai fazer é a água da madeira, você vai colocar dentro da fibra da madeira. porque Vai dar um tempinho aí de 30 segundos ao minuto, para que Para essa madeira absorver a água e não concorrer com essa água com a do cimento. OK? Quando eu faço isso, eu tô fazendo um princípio básico científico para quê? Para que a madeira absorva a água e não pegue essa água e consuma do cimento. OK? Agora a gente vai fazer as misturas dos materiais. Já fiz aquilo ali, vou deixar resguardado aqui um pouco, certo? Para que não dê problema. E agora eu vou misturar os secos. O que é, que é o seco? A ordem da mistura é sempre importante. Mas o que, é que eu vou fazer? Posso colocar, outra coisa também importante, pessoal, na areia. Dependendo da areia que você está usando, por exemplo, essa que a gente está usando hoje aqui, ela está bastante úmida, Tu percebe até pela coloração dela. Se tua areia tiver muito seca, tu também precisa dosar e saber esse momento. Então, no caso, como eu estou sabendo que essa areia está muito úmida, talvez eu não use essa água toda. Mas o que, que eu vou fazer? Eu vou primeiro botar a areia embaixo, na minha base, certo? Botei a areia toda que eu vou usar. Vou colocar o cimento, certo? E aí que a mistura é básica: vai botar a areia, usar a colher de pedreiro, que tu pode usar. Coloca o cimento branco, nesse caso aqui, que é o que a gente está usando. Vou misturando esses, esses materiais, certo? Lembrando que é uma parte de cimento a metade de areia. Então, como eu usei um balde cheio de areia, significa que eu tenho que dobrar a parte de cimento. Quando eu faço essa mistura, o que, é que tu vai começar a perceber? O cimento é branco. Ele vai mudar um pouco a tonalidade devido à aparência da areia. Então, dependendo da cor da areia que tu for usar na tua mistura, ele vai puxar essa massa branca um pouco do amarelo da areia. Então, aqui eu chamo de misturar os secos. Certo? Então, quem são os secos do meu, do meu composto? O cimento e a areia. O ideal, pessoal, toda vez que tu estiver trabalhando com soluções cimentícias, a mistura também é importantíssima. Então, depois que eu definir o traço, a etapa é mistura. Que é realmente também importante. Então, misturei todos os elementos. Ok? Próxima etapa, eu vou abrir aqui. No caso, como eu estou usando uma base, eu não vou ter consumo, perda de água para nenhum local. Certo? Então, aqui é uma maceira fechadinha. Eu não vou ter perda em lugar nenhum. Então, eu nem preciso fazer aquele. Geralmente, o pessoal faz um furo cônico e vai botando aos poucos. Eu posso abrir toda a massa, pegar a água que a gente tinha separado para essa função, certo? E fazer essa mistura total. Coloco toda a água. Reservo um pouco para fazer aquela história que eu estava falando para vocês. Se eu perceber que minha areia está muito úmida, ela já vai liberar água para o cimento. Certo, então eu não coloco toda a água de uma vez só, eu vou sentir como é que essa massa vai reagir na mistura, ok? Então eu vou fazendo essa mistura dependendo da função. Vou percebendo que precisa de mais água, ó. vou adicionando mais água. Adicionei toda a água de novo e agora é só misturar para chegar ao ponto. Vou já mostrar qual é o ponto da massa para vocês. Espero que você tenha gostado desta aula. Não esqueça de entrar em contato conosco caso tenha alguma dúvida ou comentário.